Estamos em direto Remember Pimpim 2015, mais uma transmissão Cidade Tomar TV, uma produção de António Augusto com nas câmaras Décio Pereira e também na reportagem Paulo Pereira. Começamos esta emissão justamente aqui na Quinta dos Pagões com Manuel Graça, justamente. Manuel, para virmos aqui bem o logotipo. Manuel, eu gosto de sentir a pulsação nestas coisas. Estás nervoso, relaxa. Como é que está esta noite? Já choveu, já deu para perceber que mesmo a esta hora da noite, e há uma particularidade que tu desconheces, é que para além de estarmos em direto na internet, estamos também no 2015, FM, e portanto uma transmissão toda a Cidade de Tomar e arredores, porque a Cidade de Tomar tem três frequências Augusto, e abrange o Distrito de Santarém, como deves Décio calcular, Pereira, ainda há muita gente sempre na expectativa de ver este evento, e por isso justamente vamos com desvendar Graças, para já o que é que vai ser o Remember Pimpim 2015, quarto ano na Quinta dos Pegões, e sempre ao mais alto nível. Ora bem, antes de mais, muito boa noite aos ouvintes da Rádio Cidade e também aos espectadores via YouTube, não é? YouTube e internet. YouTube e internet. E também queria agradecer à Rádio Cidade de Mar ter vindo feito esta cobertura do Remember Pimpim. Ora bem, efetivamente estou um bocado ansioso, é verdade, porque tem sido uma semana intensa de trabalho, temos pouco descanso, e nem sempre as coisas correram como nós tínhamos planeado, mas tivemos que improvisar e resolver a situação, porque as pessoas merecem que nós tenhamos tudo em condições. Relativamente à situação atmosférica, é uma situação que não conseguimos controlar. Hoje o tempo teve super instável, tivemos alguma dificuldade em ter tudo preparado a horas, mas felizmente conseguimos, com muito esforço dos meus colaboradores, realmente desde já mando aqui um abraço para eles, foram incansáveis com tudo em condições. Relativamente à edição deste ano, podemos dizer, e com certeza já reparaste, nós alteramos a decoração toda do exterior, fizemos uma coisa nova, alteramos também em termos de grupos, acrescentamos mais um grupo de música ao vivo. Fizemos aqui novamente uma alteração no layout para servir melhor e para as pessoas se sentirem mais confortáveis. Portanto, isto é um evento que tem algumas pessoas, tem bastantes pessoas, e às vezes não é fácil conseguirmos agradar a todos ou ter as coisas de maneira que toda a gente consiga se sentir confortável. Tentamos sempre melhorar de evento para evento e penso que este ano novamente fizemos mais uma alteração. Tivemos que fazer uma alteração na última hora devido ao estado atmosférico, mas são mesmo assim, temos que tomar decisões e seja boas ou más, temos que as tomar, e foi isso que nós fizemos e penso que as coisas estão a rodar, é isso que interessa. Nesta altura, podemos dizer às pessoas que vêm que a temperatura está agradável, não está quente, sensivelmente 15, 16 graus, não chove, parou de chover, e portanto essa situação à partida estará resolvida, até porque o Manuel Graça tem uma comunicação direta com o São Pedro, e portanto essa é uma situação que vai ser ultrapassada. Manuel Graça, este ano vamos ter algumas novidades, já falaste nisso, nomeadamente o tributo ao ZABA, depois todas as situações que têm existido nos anos anteriores. A verdade é que há sempre pessoas que não têm nos outros anos, por esta ou por outra razão, tido a oportunidade de vir aqui ao Remember, e certamente virão este ano pela primeira vez e portanto vão ficar surpreendidas pela positiva. Ora bem, isto é mesmo assim, nós todos os anos tentamos fazer coisas diferentes para as pessoas que já vieram,
voltarem e ter coisas diferentes. Por vezes não é fácil, há uma série de variáveis que não conseguimos controlar, tentamos sempre dar o nosso melhor e tentamos fazer as coisas bem. Temos uma equipa muito curta e temos que nos desdobrar em não sei quantas frentes para conseguirmos levar a situação por diante. Sei também que há pessoas que vieram dos outros anos e que voltam, têm vindo. Também, perdão. Também sei que há pessoas que nunca vieram e têm curiosidade de ver, porque as pessoas têm de onde transmitem-lhe um bom feedback do evento. Pronto, e é isso, as pessoas que venham, que se divirtam e que tenham uma noite agradável, é isso basicamente. Vamos ter basicamente aquilo que temos nos outros anos em relação aos DJs e vamos ter também no espaço exterior o tributo à ABBA e os Fun to Rock. O Fun to Rock já cá estiveram um ano passado, tributo aos ABBA é uma novidade. Exatamente, isso por acaso foi um grupo que eu formei na altura, tive necessidade de criar um grupo e criei um tributo aos ABBA, acho que era uma necessidade que havia. Na altura que eu fiz a Festa Branca, tinha necessidade de criar um conteúdo e acabei por criar os ABBA Gold. E acho que se enquadrava nesta festa, por isso é que os convidei para estarem presentes. Em relação ao staff e àquilo que tens perspectivado, tens tido o apoio, disseste, de um staff curto, no entanto é sempre uma altura de agradecer a essas mesmas pessoas. É evidente, pá, é evidente que eu, com a estrutura que eu neste momento tenho, era impensável eu conseguir fazer isto sozinho. Rodeei-me pessoas dentro de cada especialidade para poder dar apoio a todas as áreas. Tenho o Pecinha, que está comigo desde o princípio, que é o homem que coordena os bares e toda a parte logística das bebidas. E tenho o António Luís, que é o nosso engenheiro, como nós lhe chamamos. Portanto, para ele não é impossível, ele consegue montar, consegue resolver todas as situações. E basicamente é esta equipa. Pronto, nestes dias tivemos o apoio do João Elvas, que nos ajudou bastante. E mais uma ou duas pessoas, o resto fomos nós tudo que montamos. Tivemos aqui uma semana inteira basicamente a trabalhar para que isto estivesse tudo em condições. É uma estrutura muito pesada, é muito difícil de montar as coisas. As pessoas chegam aqui e têm tudo montado, mas temos muito trabalho, praticamente não dormimos esta semana. Mas pronto, em princípio, no fim da noite, o que nos vai interessar é que tudo corra bem, que as pessoas saiam daqui. Além disso, tu vais ter o teu set de DJ, vais também fazer a tua performance, digamos assim. Tens alguma novidade? Eu não posso garantir que vá meter música, aliás é raro meter música que não tenho possibilidade, tenho que andar sempre para um lado e para o outro, as pessoas solicitam-me. Ah, mas eu tento, gostava de passar, mas se não passar, também não é por aí que a festa não corre bem. Graça, claro que tudo corre bem. Claro que sim, um abraço para todos, obrigado. Um abraço, Manuel Graça, o principal dinamizador desta festa Remember Pimpim aqui na Quinta dos Pegões, numa altura em que já se nota bastante afluência do público e aqui no nosso ponto de reportagem vamos procurar, claro, saber mais informações deste evento e por isso vamos ter que procurar mais reportagem nesta altura. Pergunto aqui ao Paulo Cruz. Paulo Cruz, um pouco arrastado, chega aqui. São 2 minutos para saber. Paulo Cruz, boa noite. É a primeira vez que vens ao Remember Pimpim. O que é que te parece? Está giro, está engraçado isto. Está engraçado. Nunca tinhas assistido a isto? Em 2009 ou 2010, quando foi no Ribar. De resto, nunca cá tinha vindo. E o que é que, para já, a primeira expectativa, o que é que achaste? Está giro, está giro. Está agradável. Uma pessoa vê pessoas que não via há uns tempos, está engraçado. E é também uma forma de encontrar as pessoas que não vias há bastantes anos. Sim, sim, é isso. É isso. É isso. Muito obrigado, Paulo Cruz. Paulo Cruz. Paulo Cruz. Paulo Cruz, para já, o primeiro apontamento, por exemplo, uma pessoa que não tinha nunca assistido a estas noites Remember Pimpim. Transmissão Cidade Tomar a TV, também na internet, uma produção de António Augusto. Nas câmaras Décio Pereira, ao mais alto nível, Jim. Chega aqui 2 minutos. É sempre a altura de perguntar. Aqui tem que ser sempre aqui porque a câmara só apanha esta. Jim, eu já faço esta reportagem. Este é o quarto ano aqui na Quinta dos Pegões, um evento que tem 5 anos. Mas se bem me recordo, é a primeira vez que vens aqui. Não. Quatro vezes aqui. Então, o que é que tu achas desta noite? Tu que és um homem também ligado a tomar e com ligações fortes, o que é que tu achas deste evento?
é um ambiente fantástico. Anualmente, mas é um ambiente para mim que vale todos os anos. Porquê? Porque conseguimos encontrar toda uma nova geração que vem do Pimpim. Há muitos amigos que vamos encontrar aqui e é um recordar de haver tempos. Achas que em relação aos outros anos, notas diferenças para já daquilo que já viste? Cada ano, cada vez está melhor. Aliás, todos os anos são fantásticos, mas cada ano supera-se sempre. Estas pessoas dá-me a impressão que começam também a chegar mais cedo, até por isso. Exatamente, também para apanhar menos confusão, estacionamentos. Mesmo com o tempo, péssimo de chuva, mas está fabuloso. Está fabuloso também. Muito obrigado, boa noite, Verde. Muito obrigado. Mais uma apontamento de reportagem aqui com um dos nossos amigos de Tomate. Eu vou, talvez, tentar nesta altura, recolher mais informação. Vamos socorrer aqui do Manuel Subtil. Se não te importas, tens que chegar aqui, porque a reportagem impõe-se e tu queres um homem da reportagem. Como é que tu vês as noites do Pimpim? Estou a ver isto muito fraquinho hoje. Fraquinho? Porquê? O ano passado tinha mais gente, mas um pouco mais agradável. Permite discordar da tua opinião? Nesta altura até me parece que no átrio está mais gente. Não, há mais gente dentro, está a chover lá fora. Não, nesta altura não chove. Pronto. Mas é bom ver caras que já não vimos há algum tempo. E anota-se aqui, estamos a ficar velhos. O que é que tu dizes com isso? Estamos a ficar como o vinho do Porto. Quanto mais velhos, melhores. Mas é bom ver pessoas quando éramos novos, víamos quando é que eu tenho e que agora estão aqui e alguns vêm bem de propósito e virem estes encontros. Estou a ver a repórter. O que é que diz nesta altura? Sei lá. Já sinto-me cansado. A saúde também já não me permite ir para a pista de dança. Mas mesmo assim vais conseguir fazer um pezinho de dança. Vou tentar. Mesmo lá ajuda da canadiana. Não, mas estou a gostar. É pena o tempo não estar muito agradável. Tivemos umas dias com muito calor e agora temos o fim de semana um pouco frio. Mas mesmo assim é bom ver esta gente toda. Muito obrigado, Manuel Subtil, repórter da cidade de Tomar, que nesta altura dá também o contributo à nossa reportagem. Cidade de Tomar aqui, onde no ponto fixo, onde nesta altura tenho sempre que pedir, tenho sempre que pedir aqui, e pedir sempre alguém que me ajude na reportagem. Um dos discos jogos. Pedro Bazalogo, boa noite. Tu és um dos homens da noite, não só porque vais... É a minha noite pela primeira vez este ano. Olá, boa noite a todos, o auditório da Casa da Cidade de Tomar. Um forte abraço, e se puderem, apareçam cá por cima, quinta dos pegões, Remember Pimpim, quinta edição. Mas dava-te um a dizer, para mim, este Remember Pimpim já começou e vem mais cedo, começou na terça para a noite. Porque eu pela primeira vez estive aqui a ajudar o staff, o M. Graça, da rapaziada, a fazer a montagem disto tudo. Eu nunca me tinha percebido realmente a complexidade da coisa. E o trabalho que isto dá, os pormenorzinhos, tudo, para estar como está e como tu já tiveste a oportunidade de ver. Quer dizer, está realmente... Está magnífico, está fantástico, não é? Em relação aos outros anos, tu tens acompanhado isto ao longo das edições, nomeadamente das quatro edições na quinta dos pegões e também da edição que primeira no Rio Mar, já para não falar da matinada do Casa Blanca, que foi tudo que começou. O que é que notas de diferença para este ano? Olha... Noto sobretudo que as pessoas continuam a aderir a estas coisas, estas iniciativas. Esta coisa dos remembers não é uma coisa que se faça só aqui em Tomar, não é só um remember Pimpim, já houve um remember Emotion. Mas tu fores um pouco por todo lado, há remembers no Algarve, no Minho, onde quer que seja. E eu acho que o melhor que estas coisas têm é que as pessoas continuam a vir e a aderir. E é engraçado, depois consegues encontrar não uma, mas duas, três gerações. Eu já apanho aqui em Tomar os remembers Pimpim, avós, com filhos,
e com netos, claro, com idade, para vir para a noite, virem desfrutar de tudo que os Remembers podem oferecer. Sobretudo aquilo que os Remembers oferecem. E o que este Remember tenta sempre oferecer e proporcionar a todos aqueles que cá vêm. São bons momentos. São quatro, cinco horas em que as pessoas se sentem bem, são confortáveis, reencontram com os amigos. Enfim, é isso. Quanto ao teu set, vai ser o que é que podes levantar o véu sobre isso? Bem, é assim, para quem nós vamos transmitir de qualquer forma. Mas para quem conhece e quem acompanhou o Pimpim nos anos 90, Nirvanas, Pixies, Cult, Cure, Smiths, mais aquela onda underground e independente. Daí, tanto eu como o Paulo Mendes, passamos os dois juntos, sermos os últimos a passar, portanto, nós fechamos praticamente o Remember Pimpim. Esta reportagem, lembro-me sempre daqueles tomarenses que estão além fronteiras. Vai uma mensagem para eles. Grande pena nossa que não estejam aqui connosco fisicamente, mas poderão estar através do som e da imagem que a Rádio TV Cidade do Mar lhes irá proporcionar durante esta noite. Espero que tenham uma casa suficientemente grande para que possam arredar os móveis e quem sabe darem um pé de dança. Muito obrigado. Vou pedir à produção António Augusto para pôr no ar. Remember Pimpim 2015. She's crazy like a fool.